Muito bom dia, tarde, noite ou madrugada para você, meu mustelídeo pós-apocalíptico. E seguinte, vamos para a segunda parte do gameplay do Deadlight, mas antes eu tinha deixado umas coisinhas para trás na outra fase, voltei fuçando e vou mostrar para vocês agora. Bora! Então, galerinha, aqui, ó. Uou! Bora pular. Aqui tem coisa pra ler que eu não tinha lido. Here the highway is at the end of this tunnel. It's a straight shot to the safe point. Shannon and Lydia might even be there by now. E tem mais coisa aqui embaixo, ó, que eu vim na fazendinha. Ó. Espero que eu acerte de primeira agora, né? Tem que pular ali, ó. Uou! Aê, mano. Aê. Aí dá um search aqui. E a gente achou um minigame. Olha que bonito. Eu vou até voltar pra dizer que não tem nada. Só por desencargo de consciência, não tem mesmo. Então, era isso aqui que tava faltando, molecada. Tem mais esse esqueminha aqui que eu não vi, não... Não tem nada demais, mas é bonitinho de ver lá, ó. Dead people, corpses. They don't impress me anymore. Então, galera, aquele bagulhinho que eu peguei ali, aqui você vem, ó, Randall's Memories, que tem aqui a parte do diário, né, que eu vou explicar daqui a pouquinho. Tem os Hidden Secrets. Aqui você tem os handhelds, que aquele cacetinho que eu voltei lá pra pegar, né, aquele minigame. Você tem o minigame aqui e dá pra brincar. Vamos dar um play game rapidinho só pra ver como é que é. Vamos lá, show controls, left, right, enter, right, shift, spacebar. Ó, é um Guitar Hero o bagulho. Mãe, tô perdendo. E agora vamos pra parte inédita da coisa. Seguinte, bora, bora, bora. According to the map, I should cross this highway to get closer to the safe point. E eu quase morri porque fiquei lendo. Enfim, vambora. Uop. Será que tem alguma coisa aqui? Eu vou morrer. Oh, rapaz. Arthur L. Allen. Allen, Alien, sei lá. Enfim, Alien. Bom, bora. Eita peste. Pula aí, Manolo. Vambora. Aê. Olha que louco isso, velho. Pega do corvo ali, se refestelando no Manolo. Vixe, bora. Olha o nome do jogo lá em cima. É agora que tá começando a parada? This is it. This is what's left of our world now. These are the leftovers of the war between men and shadows. A snapshot of what we become. Bloody hell on earth. Olha aquilo ali, bicho. Vixe. Vixe, vixe. Bora correr. Sobe, mano. Sobe. Vai, fio. Aê. Cara, eu tô pirado nos cenários desse jogo. Tá escrito ali? Ô, caramba, aí. Panfleto de quarentena. Como é que é o esqueminha aqui? Ah, tá. Entendeu. Bora. Outro túnel, mano. Putz. Vixe, rapaz. Nossa, que susto. Achei que era água. Vamos ver se tem alguma coisa aqui.
Param, param, param. Nada. Subiu. Eita porra! Mãe, socorro. Vigi. Vai, se joga. Ah, que bom. Sobe, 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 sobe. Tererê. Vixe. Puta, começou bem aqui já o negócio. Agora é o mendigão do pânico mesmo, ó. Carrinho de mercado. Bora. South Junkyard. Ferro velho, né? Quase não é um lugar bom pra ter zumbi um lugar desse. Opa. Caramba. Vira, filho. Vira. I found a firefighter's axe. Haha, moleque. Que louco. Thanks, buddy. É disso que eu tô falando. Ah, guarda automático. Eu tô me sentindo mais homem com isso agora. Vamos lá. Mesmo esqueminha do. No time to waste. Aê, rapaz. Ixi, tá acabando a estamina. Ele podia ter um finisher, né, mano? Caso eu não tenha percebido, eles não vão morrer, né? Caramba. Sai, fio. Vai, aproveita que ele tá caindo e sobe. Sobe, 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 sobe. Aê. Boa, vambora. Cadê eu nesse negócio? Ah, tá pendurado ali. Vou dar uma paradinha pra ele recuperar a estamina porque tá osso. Eu acho que eu vou brincar que nem eu brinquei naquele primeiro vídeo, hein, mano. Se liga ali, ó. Você acha que eles não vão ser esmagados, né? Desce rápido, desce, range, desce, desce. Ah, errei. Droga. Onde saiu esse, mano? Ele sobe, vamos ver. Tá aparecendo aquele cartaz do Rick em cima do carro. Isso aqui. Pula. Já vi que não adianta ficar matando. Usar a dica do Buu no Mega Man. Eu gostei que agora é tudo na marretada o bagulho. Damn storm. Tá mal humorado o Randy. Outro. Lydia? No. I must be tired. My mind is wandering. O maluco tá ficando loucão, velho. Mais uma página do diário. Então, galera, eu tinha falado que eu ia ler o diário dele, mas eu fui dar uma fuçada ali. O bagulho tem 60 páginas. Então eu não vou deixar ele parado, né? Ou então parado na tela título do jogo enquanto eu leio o bagulho, ficou narrando, tipo Cid Moreira narrando a Bíblia. Seguinte, eu vou fazer uma parada. Eu vou postar no Facebook do Praquenexo. Tá aí o link para quem quiser ir lá se interessar pela história. Eu vou postar isso traduzido. Ixi, vai cair, vai cair, vai cair. Ai, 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 mãe. Aí foi. Nossa. Vixe. Onde é que eu tava mesmo? Ah, tá. Esse jogo tá muito tenso, mano. Bom, deixa eu virar aqui. Seguinte, eu vou postar na página do Praquenexo no Facebook a tradução do diário completa. E a partir
Enfim, de quando eu for encontrando as outras páginas, eu vou atualizando. Beleza? E bora jogar. Se tem pra descer, nós vamos descer, né? Eu ia pular direto, mas vamos ver o que que pega. Desce. Aí. Tem um Manolo aqui que vai levantar, né? Ah, não. Oh, velho bem. Enfim, não tem mais nada, né? Eu com o meu complexo. Bora. Eu vou ter que pular. É, agora eu tenho que pular com vontade, né? Muito bem. Eu sou o gato a jato. Pulei. Ah, que beleza. Que porra foi essa, mano? Uou! Tem coisa lá embaixo que não quero nem saber. Caiu sozinho. J.W. Gacy. Puta, tem que ir pra cima, cara. Vamos lá. Damn stupid shadows. O cara é muito Wolverine, mano. Muito Logan. Tá tenso, né? Primeira parte do jogo foi bonitinha, de boa. Pouco zumbi. Vamos lá. Primeiro first aid que eu pego nesse jogo. Vamos lá. I can hear something. Não diz isso, meu querido. Opa! I don't understand, man. If he's already dead, where do we need to hang him? Power must be made visible. They should know that we're keeping watch on him. Who? Those things? No, I mean the survivor. Besides, what the hell do you care? Orders are orders. Oh, oh. Come on, let's go get the next one. God! A ton. Hey, buddy. What lasts longer? Bricklayer's house or carpenter's house? Diabo isso, mano. I bet you $100 you can't solve it. Carpenters? Listen, when someone asks you something like that, you just answer, the toughest house is the grave diggers. All gravestones last forever. Till fucking doomsday, you asshole. Que legal. Vai sobrar pra quem limpar a bagunça? Tô caçando ainda quem faz essas ilustrações. Mas logo logo tá postado lá. Ótimo. What do they mean, keeping an eye on the survivors? Orders from who? Também não entendi. Vambora. Os malucos pendurados não vão cair não, né? Nova lei. The new law. They mark their kills. That's some kind of message. As if this world isn't already dark enough. Venha, venha. Receba no zóio e não me enche o saco. Tome. Bora, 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 bora. Chega. Cansei de ser macho. Aí. Acho. Probably not. Ele não vai subir ali, deixa eu voltar. Seattle isn't a safe place.
Everyone I care about is in danger. É, meu filho, eu disse. Quem mandou não assistir Walking Dead? Opa, deu um lagzinho aqui. Foi isso. Nada. Bora subir. Cara, é o primeiro jogo, assim, pós-apocalipse zumbi que eu jogo que realmente dá a sensação de incapacidade. Você não tem como matar os caras, meu. Normalmente você vai lá e fica uma bala, tipo Left 4 Dead. Você fica uma bala na testa do maluco, ele caiu, acabou. Aqui não tem como. O que eu faço? Eu corro, eu pulo, eu vou sair pulando. Uou! Corre, corre. Ih, não deu. Que merda. Volta pra trás, filho. Vai. Mete o pé, mete o pé. Sai fora. Ai, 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 ai. Ai, que mãe. Vou morrer. Ai, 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 ai. É, morri. Já volto. Bom. Vou sair no gás. Ah. Legal. Sai, vai, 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 vai. Levanta. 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 Levanta, Randy. Vai. Aê. Isso, meu querido. Isso, meu querido. Pode agora. Run like hell. Nossa. Não tanto. Vambora. Caramba. De novo. Como é que eu vou passar aqui agora? Um esqueminha ali. Se tem alguma coisa por aqui. Não, não tem. Machado, será? Ih, Marquinhos. Empaquei. Tinha me esquecido do botão de crouch, do botão de agachar. Sobe, pendura. Cara, a parada tá muito tensa. Vê se tem alguma coisa aqui. Acho que não dá pra passar ainda. Vou ter que vir por dentro. E eu fiquei enrolando, os caras voltaram. Vem pra cá. Vem atrás do pai. Venha. Vem aqui. Vem cá. Vem aqui. Vem pegar. Sobe. Sobe, sobe, sobe. Aí, meu querido. Bora. Was right. Something big happened in the city. People went to war against the shadows, military and common man alike. It didn't end well. Tá feio, né? Eu sei. O jipinho do exército ali. Meu, olha aquelas viaturas ali atrás, cara. Isso é muito anos 80, isso é muito minha infância, cara. Isso é muito um tiro da pesada, a academia de polícia. E afins. Opa. Tem um bagulho pra apertar ali, mas vamos ver se dá. Ah, tá aqui mesmo. A porta não fecha. Eu vou colocar isso aqui na porta, porque eu não sei se pode chegar alguma coisa, né? Deixa aí. Não entendi. Oxi, Marquinhos. Cheio de quebra-cabeça, a parada, ele não pula, não faz nada. Tá jogando vôlei, porra. Vou puxar a caixa de volta. Eu não me dou bem com as caixas desse jogo, velho. Sempre quando não deve.
sempre faço bestagem. Ah, meu querido. Perdi tempo à toa. Aqui não tem como interagir com esse botão. Putz. Sabe aquela hora que bate aquele arrependimento? Pois bem, é ela. Sério, tá tenso. Tipo, eu vou morrer, né? Se eu pular ali. Bom, agora não tem jeito, né? Bora arrastar a caixa. Caramba. Olha esse cenário, velho. Sim, eu tô pagando pau pro cenário do jogo mesmo. Assumo. Nossa. Olha a manola ali embaixo. Uou! Errei. Mãe, socorro. Pula, pula, pula. Ai, caramba. Ai, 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 ai. Morri. E vamos descobrir como passar dessa pissomba. Tá. Já sei. Vou lá, pega a parada. Ah, que ótimo, era só um RG. Errei. Pula, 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 pula. Aê, menino bonito. Pulo pra lá. E agora? Hora de brincar de Prince of Persia. Ahá, meu querido. Vamos lá. Subir de volta. Sands of Time na área. E bom, galerinha, chegamos no checkpoint. E o Manolo tá me matando no checkpoint. Vamos subir aqui. E enfim. Ó, dá pra fazer o wall rebound igual o Super Mario. Interessante. Bom, galerinha, vou ficando por aqui. E até pra não ficar muito longo o vídeo, a gente continua depois. Quem gostou, dá um joinha. Quem não gostou, como eu sempre digo, também dá um joinha pra eu continuar passando vergonha na frente de vocês. Por favor, dê uma passadinha na página do Prakenex no Facebook, porque vai ter atualizações inclusive sobre esse jogo. E é isso. Beijinhos, Telídeos. Fui! Bora. Bora. Tá gravando. Tenta entrar mais pra novo. Porra. Mas. Grava assim hoje. E tem que falar dos cacetinhos lá, né? Voadores? Aero, caralho. Eu não sei de guarda. Porque na gravação tem muita luz. É. Ibaua, baua. Vai embora, vai embora, uau! Antes eu vou mostrar pra vocês umas coisinhas que eu tinha deixado pra trás. Eu tenho função na fase e vou mostrar agora. Eu falei mostrar de novo. E vou mostrar tudo. Eu sou o Android 18. Foda-se!
O Chewbacca é o Luke, porra! Peraí. 16 e 23, eu tô desde que hora tentando lembrar a porra do nome do Chewbacca, da raça do Chewbacca. Pô, vai do almoço. Caralho, velho, nossa. As coisas que eu deixei pra trás, em função de coisa do ombro. Não. Vamos caramos, migra! Siga a seta. Cadê? Eu não digo meu poder. Essa é a buceta. Eu vou me espartando hoje. Pô, você não precisa ficar com o bichinho aí. Quem vai falar com você, você sabe. Segunda parte do Dead Light, mas antes de algumas coisinhas que eu deixei pra trás, eu voltei com o Santa Fase, né? Assim, eu me faxinei, o bichinho caiu. E seguinte, agora... Muito bom dia, tarde e noite. Ou ela, ou mandioca.